Olhou fixamente pro gol. Partiu Wiltinho. Perna direita, bateu. Catou firme, Andrezão. Faz a defesa. Vai entrando, afasta por ali de novo, Andrezoni tem trabalho, mas veio de graça, de graça, de graça. Reveja o lance, mas foi da cara do gol ali, perdeu o Kaique, perdeu. Busca no comando de ataque, balançou o Vila, cortou, bateu, ela fica nas mãos do Andrezoni. Jogadaça do Vila, né? Entrou com vontade o Vila. Girou muito bem, sim. Faltando um tempo de jogo, também a idade, né? Tá faltando um pouquinho de tempo de jogo. Isso não quer dizer que ele seja um atleta ruim. Bola batida pro gol! Andrezão, fácil, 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 segurou. Já adiantou, soltou mais à frente, bola batida pro gol! Andrezão! No chute do Lopeu, a longa, mais longa distância, no meio da rua. Quase, hein? O Rafa agora recebe essa bola, camisa número 20. Vai bater pro gol, nas mãos do Andrezão. Autorizado para cobrança, Ítalo. Vem pra bola, perna direita, direto pro gol, nas mãos de Andrezão. Domina rapidamente, o Hugo vem pela cobertura, saiu do gol. Andrezão, olha a bola batida pro gol, Andrezão socou, bola viva ainda solta, voltou pras mãos do Andrezão. Saída, se for o caso. Vamos ver. Autoriza o árbitro, vai para a cobrança da falta. Entrou todo mundo embaixo do gol. Garante, portanto, ali o placar. Vem movimentação do Frei Paulistano, procurando espaço para dentro da área. Luan saiu do gol para ficar com ela.
Tricolor da Serra pegando uma pressão e já tá com... Espaço, tem espaço para o Sergipe. Olha a enfiada de bola, vai sair do gol, Andrezão tá com ela. E já repôs rapidamente.